pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Vinícius do canal Turtonete. E neste tutorial darei uma dica super legal para você que está iniciando no YouTube, como eu, a fazer um avatar personalizado, isso mesmo, e totalmente gratuito, beleza? E lembrando aí que eu vou começar uma série de dicas para iniciantes do YouTube, então fiquem ligados aí e aguardem os próximos vídeos, beleza? Então, pessoal, vamos aí iniciar o tutorial, beleza? Esse daqui, ó, lembrando, pessoal, ó, esse aqui já é o site que eu vou estar aí deixando na descrição desse vídeo, né, pessoal? Então, vamos lá. Aqui, ó, www.faceyourmanga.com. Esse é o site onde eu criei o meu avatar personalizado, que é esse daqui, pessoal, ó. Esse avatarzinho aqui, eu criei ele aqui, beleza? Então, o que que vocês vão fazer? Vocês vão clicar aqui, ó, em Create, onde tem essa estrelinha que irá ficar rosa aqui, pessoal. Quando ficar rosa, o que que vocês vão fazer? Vocês vão aqui, ó, Face e o Mangá, vai abrir e vai abrir um bonequinho masculino e feminino. Vocês vão dar um clique, se você for uma menina, você vai dar um clique na menina ou menino, vocês vão dar um clique aqui. É tipo para escolher os seus sexos, pessoal. Pronto, pessoal. Aqui você vai escolher o estilo do queixo. Aqui, ó. Desse lado aqui, pessoal. Vamos aqui escolhendo pro nosso personagem. Vou escolher aqui um bem bacana. Esse daqui. Pessoal, aqui vocês escolhem a cor. Esse daqui. Não, esse aqui tá muito branco. Esse aqui, pessoal. Escolher. Aí pronto. Vocês vão aqui. Escolhe o tipo de orelha. Vou deixar esse mesmo. Aqui é o olho. Viu, pessoal? Escolhem aí o estilo do olho que vocês acham legal. Escolher esse. Aqui vocês vão escolher a sobrancelha aí do seu personagem. Beleza, pessoal? Escolhem aí uma sobrancelha que vocês acham que fica bem interessante no seu avatar. Vou escolher aqui. Vamos ver. Escolher essa daqui. Vocês vão aqui e escolhem o nariz. Vou escolher esse. Aqui é a boca, o estilo da boca aí que vocês acham que ficam bem interessante no seu avatar. Vamos ver aqui. Escolher essa daqui. Vamos aqui escolher os detalhes do seu boneco. Se ele tem algum detalhe, ó. Tem algum detalhe assim, vocês colocam aí. Vamos aqui, mais detalhes ainda, ó. Mancha no olho. Alguma coisa aí que vocês acham que seu boneco tem que ter, né, pessoal? Aqui, ó. Vocês escolhem se vocês quiserem também adicionar essas coisas aqui no seu boneco. Beleza, eu vou escolher essa daqui. Vamos aqui em Cindy Burr. Vamos aqui escolher que é para ficar do lado do aqui do coisa. Eu não acho isso muito interessante, pessoal. Aqui são as barbas ou os bigodes. Vocês podem estar utilizando. E as barbas. Eu não acho muito interessante, então não vou pular essa parte. Aqui são os cabelos. Cabelos curtos. Ou cabelos longos, pessoal. Escolhi aqui um cabelo curto aqui para deixar ele bem bacana, pessoal. Vamos ver aqui, ó. Tem vários estilos de vários jeitos, pessoal. Que vocês podem estar aí utilizando no seu avatar personalizado, pessoal. Escolher esse. Não, esse aqui está muito... Está muito simples. Escolher esse, pessoal. E aqui vou deixar o cabelo preto mesmo. E aqui agora... Vamos escolher o estilo da roupa. Tem roupa básica, clássica, extra, jaqueta, entre outras. Beleza? Vamos escolher aqui uma roupa bem legal aqui para o nosso avatar. Vou estar escolhendo uma roupa assim, social mesmo, uma roupa normal. Né, pessoal? Acho muito interessante essas roupas aqui, ó. Vamos escolher essa daqui, né? Agora vamos aqui em tias. Vamos ver o que é. Ah, se quiser adicionar aí uma... Tá uma gravata, vamos adicionar aqui uma gravata bem legal. Vamos ver. Isso daqui eu acho bem interessante, né, pessoal? Vamos aí escolher. Isso aqui não. Isso daqui. Pronto. Achei legal. Vamos aqui agora para... Isso aqui, se vocês quiserem, pra optar, pra deixar ele bem mais estileiro, né? Aqui são chapéus. Vou adicionar um chapéu aqui bem legal. Naruto, ó, coisinha do Naruto. Interessante, né, pessoal? Tô escolhendo esse aqui. Pronto, aqui são
se quiser com cachecol, ó. Não acho muito interessante, mas então não vou botar. Vamos aqui para esse número 10, que é para você colocar um logo que ficará aqui embaixo. Beleza? Se quiser colocar aí qualquer coisa aí, vocês podem acrescentar. Lembrando que esse daqui não vai aparecer. Por quê? Porque eu adicionei essa roupa aqui com essa gravata. Porque tem roupa, pessoal, que os logos não vão estar aparecendo no seu boneco. Mas isso aqui eu não acho muito interessante, então nem vamos tocar no assunto, né? Aqui são os itens que você quer. Se quer que eles botem um óculos assim, bem estileiro, vocês colocam aí, né, pessoal? Pra ele ficar mais... pro seu avatar ficar mais fodão, ficar mais elegante. Vocês escolhem a cor aqui, ó, da lente. Escolher uma cor aqui bem massa. Pronto, essa cor aqui eu achei legal. Vamos aqui para Neola. Aqui vocês escolhem aí se vocês querem que ele esteja com cordãozinho de ouro ou de prata, vocês que escolhem. Brinco. Querem que ele esteja brinco na orelha. Vou colocar aqui um brinco aqui de ouro, pessoal. Aqui é piercing. Que esteja um piercing aí. Vou colocar um aqui. Pronto, pessoal. Tatuagem. Tem da estrela. Aqui, ó. Da estrela. E desse daqui, que foi o que eu botei no meu avatar. Então aqui é os estilos aqui da mão, ó. O que, é que vocês querem? Vocês querem assim, assim. Tem vários estilos aí. Está colocando aqui que ele gosta de cantar. Está colocando aqui que ele gosta de cantar. Cantou aqui, né? Então, aqui também tem, ó. Tem vários, ó. Tem, ó, cor do pirata. E vamos aqui pro próximo. O próximo aqui, pessoal, é para ficar o tema que ficará atrás do seu personagem. Eu recomendo você botar esse aqui, ó, tema, que aqui terá esses temas aqui, vários interessantes, né, pessoal? Então vocês vão escolher aí um que você achar que fica bem legal no seu personagem. Vou colocar aqui ele com o Cristo Redentor atrás dele, beleza? Agora vamos aqui, esse daqui não interessa muito, pessoal. Se você for uma menina, você coloca esse, que esse aqui é maquiagens. Você coloca aí no seu avatar. Ó, como vocês podem ver, o meu avatar ficou bem legal, né, pessoal? Vocês vão clicar, quando vocês acabar, vocês clicam aqui em salve e vai abrir isso aqui. Aqui você vai colocar o seu nome, né, pessoal? Vocês vão colocar o seu nome aí. Pera aí, pronto. Colocar o seu nome. Aqui vocês vão colocar o seu e-mail. Vão repetir o seu e-mail. Aqui vocês vão colocar aí a data do seu aniversário. Não precisa, pessoal, colocar nada disso aqui, não. Não interessa muito. Aqui vocês colocam Brasil. Vocês colocam aí Brasil, né, pessoal? Isso aqui, ó, Brasil. Aqui vocês veem se tá massa. Se você for homem, você vê que tem que ver que está, se tiver o M, né? Porque se tiver o F, ficará feminino. Então vocês deixam assim, ó. Masculino. Vocês deixam masculino, viu, pessoal? E parece que aqui deu uma bugada que não vai mais. Mas aqui, sinceramente, não tem problema, não, pessoal. Pode deixar feminino mesmo. Aqui vocês vão colocar o seu e-mail e vão repetir o seu e-mail. Beleza, pessoal? Vou colocar aqui o meu e-mail. De uma conta fake aí que eu tenho, né, pessoal? Vamos colocar aí. Pronto. Coloquei a primeira. Aqui vocês vão estar repetindo aí sua conta. Beleza? Escreve aí a mesma coisa que você escreveu. Cara, pra eu digitar, eu sou uma bosta, eu sou um lixo pra digitar, porque não digito muito rápido. Não esqueça de marcar essa opção aqui, pessoal. Vocês vão dar um clique em salve e vai carregar. Lembrando, pessoal, que o meu demorou aí uns 10 minutos, mais ou menos, para poder chegar na minha conta do Google. Na conta que vocês digitar lá, o meu demorou uns 10 minutos aí para poder... está chegando lá, né, pessoal? Na minha conta.
Beleza, ele vai te enviar isso aqui, ó. Avatar Sente. Seu avatar, ó, foi sucesso nessa conta aqui, ó. O que, que vocês vão fazer? Vocês vão... aqui está dizendo 30 minutos, ó. 30 minutos. Então, dependendo aí, às vezes vão demorar mais, tem uns que vão demorar menos, pessoal. Então é isso. E vamos aqui esperar enquanto eu vou aqui dar um pause aqui no vídeo. E quando chegar lá na minha conta, pessoal, eu estarei aí voltando. Pronto, pessoal, voltamos aí, ó. E aqui já está ele aqui, ó. Face o mangá, o nosso avatar aí já está aqui personalizado. Lembrando aí, pessoal, esperei aí 10 minutos para ele poder estar me mandando aí o download para nós fazer do nosso avatar. Ele mandou aí, ó, na conta aí do nível secreto, a conta que eu mandei, aonde eles me enviasse o avatar. Quando eles te mandar, o que é que vocês vão fazer? Lembrando, pessoal, que muitos, às vezes, podem vir antes de 10 minutos ou pode demorar mais de 10 minutos para chegar o seu avatar. O meu, o primeiro avatar que eu fiz demorou aí cerca de 5 minutos. Esse aqui já demorou 10 minutos, beleza? Então vamos aqui, ó. Estará Ri e o nome aí que vocês colocaram. Vocês vão dar um clique nesse primeiro aqui, que é onde você vai estar fazendo o download do seu avatar personalizado, beleza? Vocês não clicam aqui nesse primeiro, não. Vocês clicam aqui, ó. Download avatar, e estará a fotinha aqui do seu avatar personalizado. Vocês vão dar um clique e é super rápido para baixar, pessoal. Baixou, pessoal, já, ó, super rápido. E lembrando, pessoal, que ele está aqui, ó. E lembrando que ele vai vir no formato de 180x180, pessoal. E vocês aí, vamos fechar aqui, vão ter que converter, vão ter que redimensionar ele para o formato de 250x250. Beleza, vamos ver se ele tá aqui. Aqui, ó, Turtonete. Vamos abrir ele aqui, ó. Pronto, pessoal, ele está aqui, ó. Ele veio no formato de 180x180. Beleza, eu não sei aí qual é o seu editor aí que você usa aí para editar, mas eu uso o Photoscape. Se você usa aqui, eu darei também uma dica aqui, pessoal. Vamos aqui esperar. Então, vocês vão vir aqui, editor. Pronto, estará aqui, ó, minha fotinha. Ó, lembrando, ó, ela está 180x180. E já esse aqui que é do meu canal, ó, você pode ver que está maior, está 250x250. Só vocês virem aqui, dar um clique na sua fotinha, vocês vão clicar em redimensionar, e vão digitar 250. Vocês vão dar um ok. Pronto, galera, aí, ó, ficou já do tamanho ideal para ir direto aí para o seu canal. Beleza, o avatar já está criado. Então foi isso, pessoal. Aqui dei uma breve explicação aí de como você está criando um avatar personalizado para o seu canal do YouTube. Então foi isso, pessoal. Obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Deixe seu like para ajudar e se inscreva para ficar por dentro dos próximos vídeos aí da série de dicas para iniciantes do YouTube. Então até a próxima, galera, e valeu!